O brilho da luz de Deus se intensifica em sua alma. Irmãos, procurem se alegrar pela presença de Deus no interior de cada um de vocês. Audível somente àquele que, após entrar no silêncio da alma, conseguir sentir e perceber as palpitações do coração. O brilho da luz de Deus se intensifica em sua alma à medida que a sua fé nele aumenta. E que você também se torna profícuo pacificador, sequioso em divulgar, praticar o bem e o amor incondicional a todos os seres. A beleza da natureza está tanto na simplicidade e exuberância do botão de uma flor, como também no amor que brota de seus corações. Desfrutem! Irradiem o amor inato de Deus, que é a luz redentora, veículo de paz, de união, de liberdade a todos os povos desta terra. O sol majestoso, astro, alimento essencial para a vida, vai renovando a cada dia as esperanças. Já nos primeiros raios de luz a penetrar a escuridão, que por sua vez vai cedendo espaço à divina claridade no despertar das auroras do tempo. Despertem para as abundantes maravilhas que Deus lhes concedeu por tanto amor que Ele lhes tem. O amor lhes revela os encantos da vida ao proporcionar o sorriso, a alegria, o agradecimento estampados no rosto de seus semelhantes. O amor é um rio a lhes banhar com as águas sagradas da ternura, da misericórdia e da leveza do perdão. Seja pela retidão, seja pela compaixão, seja pela luz da essência no âmago da alma, que vocês estejam convictos que o amor é toda a criação. E este é o caminho de Deus. Luz e paz a todos. Povo do Egito. Cati.